Essa é a festa das crianças. Aqui é o crepe. Ah, lá no caixa. Aqui é o crepe, refrigerante. Os jogos, o caixa. Dá pra ver os valores. Olha a pipoca! Pipoca! Nossa, que pipoca cara! Olha aqui. Algodão doce! Que delícia! Algodão doce! Nossa! Deixa eu ver o que tem aqui. Pescaria. Boca do palhaço. Jogo da argola. As crianças receberam dinheirinho. Mostra o dinheirinho pra tia, mostra. Olha o dinheirinho pra poder comprar as coisinhas. Olha lá, eles ganharam dinheirinho pra gastar. Já ganhou dinheiro? Já ganhou dinheiro? Não, ainda. Quem já pegou, vai brincar, vai gastar. Cadê o seu dinheirinho? Deixa eu ver. O que eu vou gastar? Ah, que difícil essa Caramba, dúvida, que hein? coisa difícil. Acho que, meu Deus, que dificuldade. Tem muita coisa boa, né? Tem. E ganha prêmio. Não tem prestaria, você quer na prestaria? Fica aqui na segunda. Comprou pipoca. Quanto dinheiro você tá rico, Rua? Nossa. Então, quem já gastou metade do dinheiro dele. Vamos ver o crepe saindo. O cheirinho tá bom. Ai, que cheiro bom. Acabou? Tô filmando. A Miriam é o caixa.
Tia Miriam cai, só tô filmando, tia Miriam. Tem que ir lá acertar.